Domingo de luto e homenagens na Coreia do Sul. Moradores de Seul, familiares e amigos das vítimas depositaram flores no lugar onde um dia antes, pelo menos 153 pessoas morreram durante uma grande festa de Halloween. A maioria dos óbitos é de mulheres na faixa dos 20 anos e a morte de 20 estrangeiros foi confirmada. As autoridades reportaram 134 feridos e 2.642 relatos de pessoas desaparecidas. O Distrito Popular de Taewon teria recebido, de acordo com a imprensa local, até 100 mil pessoas em becos e ruas sinuosas, na primeira grande celebração na capital sul-coreana após a pandemia. Um tumulto começou entre os presentes, com várias pessoas tentando sair da multidão sufocante, empilhando-se umas sobre as outras, enquanto os paramédicos, sobrecarregados pelo número de vítimas, pediam aos transeuntes que os ajudassem a prestar os primeiros socorros. Eu fui empurrado por trás, fiquei com medo e tentei mudar de lugar, mas não consegui. Fiquei preso lá por 2 horas, senti como se fosse morrer. Essas pessoas saíram para se divertir, mas acabaram nessa tragédia tão triste. Realmente espero que nada como isso venha a acontecer novamente. O presidente Yoon Suk-yeol esteve no local e declarou um período de luto nacional. É realmente horrível. Ontem à noite, durante o Halloween, no meio de Seul, uma tragédia, um desastre que não deveria ter acontecido. Rezamos por aqueles que morreram neste acidente inesperado e rezamos pela rápida recuperação dos feridos. Além disso, enviamos nossas profundas condolências às famílias enlutadas que perderam seus preciosos familiares. O governante assegurou uma investigação rigorosa das causas e medidas para garantir que um incidente como este não volte a acontecer no futuro.